Nós. Triunfo! Ha. Triunfo! Ha. Sinônimo de vitória! Mano, não me entreguei no país agora, porque eu sei, quanto mais difícil vai entrar a história. A vida me ensinou como criou, eu vou fazer vocês e o mundo inteiro entendeu. Valor preciso, não ser ou não sei. Eis a questão, por que não? É em vão, eterna briga do cinco ou não, é então. Olhe nos meus olhos, sejam verdadeiros, pouco importa se eu sou um pioneiro. Na verdade, que eu sou é um guerreiro, mas brasileiro impossível. Invencível na batalha diária, na área. Experiência necessária para a sobrevivência, mano. Porque aqui ninguém mais que ninguém para. Ah, vale o que é a intenção.